numa distribuição Comev Filmes, No Caminho de Emaús. Versão brasileira, Estúdios Comev, São Paulo. Era um domingo à tarde, por volta de 2000 anos atrás. Todos só comentavam os eventos dos últimos dias. Um novo e controverso líder fora condenado à morte pelas autoridades e ninguém mais tinha certeza do que iria acontecer. Dois homens, amigos deste líder, estavam especialmente confusos. Enquanto iniciavam uma caminhada para um vilarejo próximo, os dois tentavam alinhavar os fatos para entenderem o que havia acontecido. Como muitos, tinham grande esperança. Mas agora, com seu líder morto, tudo parecia perdido. Absolutamente nada fazia sentido. Foi então que um estranho juntou-se a eles. Eu só queria sair daquela cidade. Chegaremos a Emaús ao cair da noite. Eu ainda não acredito. Sobre o que estão falando? Será que é o único em Jerusalém que não sabe o que aconteceu? O que aconteceu? Eles o mataram. Foi executado na cesta. Quem foi? Realmente não soube? Um criminoso? Que crimes ele cometeu? Não. Ele era totalmente inocente. Na verdade, Conte dos milagres. Tinha o poder de curar pessoas. Instantaneamente. Um homem cego. Cego a vida toda. Um toque, ele viu perfeitamente. Houve muitos outros. Ele curou lepra. Um braço atrofiado. A filha de Jairo. Isso. A filha de Jairo. Estava morta. Nós vimos. A trouxe de volta à vida. Multidões se juntavam só para ouvi-lo falar. Milhares a cada vez. E quando ele falava... Ah, falava com a autoridade de um profeta. Enviado por Deus. Mas não era como outros líderes religiosos. Como assim? Passava o tempo com pessoas que todos odiavam. Comeu e bebeu com os excluídos. Mas ele não desculpava os pecados. Não tolerava o pecado. Mas não depreciava os pecadores. Era misericordioso, compassivo. É verdade. Era muito diferente de qualquer outro mestre. As autoridades o pegaram. O torturaram. Cravos em seus... No Gólgota. O pregaram em uma cruz. Sexta. Ele morreu lá na sexta. Se ele fez tantas coisas boas, por que foi executado? Eles o odiavam. No início, os líderes religiosos discordaram de seus ensinos, mas então, creio que o viram como uma ameaça ao seu poder, posição. E era? Acreditamos que era o Messias que foi anunciado. Ele seria o rei pelo qual nossa nação estava esperando. Pusemos nossa esperança nele. Achamos que nos salvaria. Este homem, qual era seu nome? Jesus. Jesus de Nazaré. Este Jesus, vocês foram até a sua tumba? Não. Por quê? Alguns amigos foram até a sua tumba esta manhã. Eles disseram... É estranho, mas disseram que estava vazia. Isso não faz nenhum sentido. Nada disso faz sentido. Não entendemos o que está havendo. Como vocês podem não entender? Vocês não sabem que todos esses acontecimentos foram preditos pelos profetas repetidamente desde os escritos de Moisés? A morte dele, sexta, estava predita nas escrituras há mais de 1000 anos. Isso.
Por que demora tanto para crer nas profecias que diziam que o Messias haveria de sofrer exatamente como viram Jesus sofrer? E somente então se revestiria de majestade, uma glória que, meus amigos, vocês logo verão. Foi tudo parte de um plano que começou no passado, lá nos primórdios da história. Então, está dizendo que a morte de Jesus é o cumprimento de uma antiga profecia. Nosso amigo tinha de morrer? Eu só não vejo a conexão. Vamos começar pelo início. Quando Deus criou o mundo, era totalmente perfeito. Sem pecado, sem dores, sem tristeza e sem morte. Aí o mal chegou. Satã, certo? Isso. Ele veio para destruir a harmonia que fora criada por Deus. Deus havia ordenado aos primeiros homem e mulher, Adão e Eva, que nunca comessem de uma certa árvore. Mas na forma de uma serpente, Satanás os incitou a desobedecerem, dizendo que com uma mordida eles se tornariam iguais a Deus. Mas não era verdade, o diabo mentiu. E Deus havia dito que se comessem daquela árvore eles morreriam. Adão e Eva caíram em tentação, rejeitando o plano de Deus para eles. Imediatamente, sentiram-se culpados e com medo, e tentaram se esconder de Deus. Desobedecer a Deus significava que eles veriam as consequências do seu pecado. Um mundo de dor, sofrimento e morte. Ataques diários de Satanás. Este é o mundo onde ainda vivemos hoje. Mas Deus não deu as costas à humanidade. Ele foi até eles e anunciou um plano para consertar as coisas. Que um dia um descendente nasceria e enfrentaria o diabo e o poder do mal. Esse descendente, o Messias, traria paz novamente e restauraria o relacionamento entre Deus e a humanidade. Sim. E a princípio achamos que Jesus era ele, o Messias. Parecia que ele poderia ter feito qualquer coisa. Então, quando eles iam executá-lo, por que ele não os impediu? Se ele fosse o Messias, não destruiria os inimigos e todos os ímpios? Como no dilúvio. Isso, o dilúvio. Por que simplesmente ele não destruiu os homens maus? Outro dilúvio ou coisa do tipo? Destruir os homens maus. E quem sobraria, meu amigo? Você é sem pecados? Bem, eu... Talvez você não tenha entendido a lição do dilúvio. Nos séculos seguintes a Adão e Eva, o mundo tornou-se incrivelmente depravado, cheio de violência e do mal. Deus mandou o grande dilúvio para destruir os maus, todos que viviam na terra. Exceto um pequeno grupo, a família de Noé, que sobreviveu numa grande arca. Quando o dilúvio cessou, Deus criou o arco-íris. Lembra-se por quê? Claro, para lembrar as futuras gerações que Deus sempre os protegeria. Verdade. Mas o dilúvio foi também um aviso. Deus é paciente. Mas eventualmente sua paciência pode se acabar, como aconteceu com o povo do tempo de Noé. Haverá o dia do julgamento. Cada pessoa um dia verá a Deus e responderá por seus pecados. Mesmo os homens corretos, como Noé? Mesmo o mais correto dos homens é capaz do mal. Ao pecado, revolta contra Deus, que jaz no fundo de todo o coração. Se somos todos pecadores e Deus odeia pecado, então estamos condenados. A punição será terrível, eterna. O que eu posso fazer? Posso ser bom o suficiente para satisfazer a Deus? Não.
Você não pode. Porque Deus exige a perfeição. Mas seja forte, meu amigo. Porque Ele entende sua situação. Deus é cheio de compaixão e misericórdia. Por isso que Ele vem resgatá-lo. Não esqueça a promessa. A promessa de um Salvador para restaurar todas as coisas que o tornará perfeito aos olhos de Deus. Esta é a promessa que Ele fez a Adão e Eva e depois a Noé. E depois a Abraão, certo? Isso, isso. Me diga o que sabe sobre a promessa feita a Abraão. Deus disse que ele teria tantos descendentes quanto as estrelas do céu. Mas Abraão estava perto dos 100 anos e sua esposa Sara não podia gerar filhos. Mas Deus manteve sua promessa, não manteve? Sara deu à luz e Abraão tornou-se o patriarca de uma grande nação. E Deus também prometeu que o Messias um dia viria da descendência de Abraão. Significa que, por sermos descendentes de Abraão, nós herdaremos automaticamente as bênçãos de Deus? Não, não. Alguns podem acreditar que determinado grupo seja superior a um outro. Mas isso não é o que Deus ensina. Lembre-se da história original. Deus prometeu a Abraão que todas as nações da terra seriam abençoadas através do seu descendente, o Messias. Abraão acreditou nessa promessa. Isso o manteve reto perante Deus. Lembre-se do que foi escrito. Abraão creu e isso lhe foi imputado por justiça. Veja, aos olhos de Deus, os verdadeiros filhos de Abraão são aqueles que creem no Messias como Abraão o fez. Não importa a sua nacionalidade. Nós acreditamos que Jesus era o Messias. Mas se ele era... Por que não nos libertou dos nossos inimigos? Ah! Vocês esperavam o Messias mais como Moisés. É isso! No tempo de Moisés, o povo foi escravizado pelos egípcios. Agora temos a tirania dos romanos. Sim, há algumas semelhanças. Lembrem-se da história toda. Havia uma rivalidade entre os descendentes de Abraão que chegaram ao Egito, onde se tornariam escravos. O povo sofreu, mas Deus não os abandonou. Ele os resgatou, dando a eles um grande líder, Moisés. Moisés desafiou o rei do Egito, exigindo a liberdade de seu povo. Quando o rei recusou, Deus mandou pragas aos egípcios. Mas é isso que eu não entendo. Moisés era um grande líder, lutou contra os opressores. Mas Jesus, ele nem revidava. É verdade, não lutou. Assim como o inocente, digamos, cordeiro. Ah, entendo. A última praga. Isso tem a ver com Jesus. Eu não entendi. Qual foi a última praga contra os egípcios? Bem, a morte viria para cada primogênito daquele lugar, exceto para aqueles... Exceto para quem matasse um cordeiro e com seu sangue pintassem os batentes das portas. Exatamente. Deus estava demonstrando que o sacrifício de um inocente poderia livrar da morte. Por isso, relembramos todo ano. A celebração da Páscoa. Isso. Está dizendo que a Páscoa, que celebramos desde o tempo de Moisés, aponta para Jesus. Entendi. Talvez isso explique aquela noite. Estávamos sentados com Jesus para a Páscoa. Ele partiu o pão e disse, isto é o meu corpo. Serviu vinho e disse, este é o sangue do meu pacto. Talvez o que Jesus dizia... É que na Páscoa não devíamos apenas nos lembrar do sangue do Cordeiro, mas também enxergar o sangue do Messias. Isso. Todos esses anos, na Páscoa, o povo de Deus se purificou através do sacrifício de um Cordeiro. O que aprendiam? Que sem haver derramamento de sangue, não há perdão para os pecados. Eu acho que vejo a conexão entre o sangue sacrificial do Cordeiro e o sangue do Messias. Mas eu não entendo porque a morte do Messias salvaria alguém. Nossos líderes religiosos dizem que, seguindo as leis e rituais, como os 10 mandamentos, seremos salvos.
Isso se conseguir seguir as leis perfeitamente, mas a realidade é que ninguém pode. Os mandamentos são um lembrete do pecado. Esta é uma das principais razões de Deus ter dado os mandamentos no Monte Sinai. Cada um deles aponta para uma fraqueza do coração humano, revelando como cada pessoa despreza os ensinamentos de Deus. Não adore a nenhum Deus, exceto o Deus verdadeiro. Honre seus pais, não mate, não faça sexo fora do casamento, não roube, não dê falso testemunho, não deseje o que pertence aos outros. Conheço os mandamentos e os obedeço. Você segue todos os mandamentos perfeitamente? Bom, eu... Você já sentiu ganância, ódio, luxúria, egoísmo, mesmo ter pensamentos errados é quebrar a lei? Mas eu sou uma boa pessoa. Ajudo os outros quando posso, eu dou esmolas. Eu não sou perfeito, mas... Mas Deus é. E estabelece o padrão. E o padrão é a perfeição. E o que eu posso fazer? Do jeito que falou, eu nunca vou conseguir. É porque você não pode. Não pode se salvar pelas tentativas em ser bom. É um quadro desanimador. Não, não. Não perca a esperança. Esta é a razão pela qual o Messias veio. Para livrar as pessoas da sua escravidão ao pecado. Esse é o centro da promessa. Da promessa feita a Adão e Eva e a Abraão e a Moisés e a todos aqueles que falham em cumprir os mandamentos de Deus mesmo hoje. A promessa de um Salvador vivendo uma vida perfeita, suportando a punição no seu lugar, pagando a sua dívida para deixá-lo bem com Deus, tornando-o perfeito aos olhos dele. Essa é uma boa notícia. Mas as pessoas esperavam que o Messias fosse um rei poderoso, trazendo uma época de glórias para nós. Como o rei Davi. A história de Davi é importante por uma outra razão. Vamos falar disso. Muito depois de Moisés, Davi subiu ao trono com tremendo poder e riqueza. É, ele foi um grande líder, um herói militar. Estudamos sobre ele. Então sabe que ele pecou muito. Verdade, teve um caso com uma mulher casada. E matou o marido para se casar com ela. Isso atormentou a sua consciência. Confrontado, admitiu ter pecado contra Deus. Davi se arrependeu e Deus perdoou o seu pecado. Assim como Abraão e Moisés, Davi não apenas reconheceu ser um pecador, mas também confiou que Deus o perdoaria através da promessa do Messias que veio para arrumar as coisas. Quer dizer que não precisamos de outro rei como Davi? Precisam de alguém com mais poder que Davi, o rei de todos os reis. Deus prometeu um descendente que estabelecesse um reino muito maior. Um reino que durasse para sempre. Um reino de perfeita paz. E esse descendente prometido é Jesus? É. Um dia, todos irão reconhecer Jesus por ele ser quem é. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém chega ao Pai se não for através dele. Foi o que ele nos disse. Espere. Onde está indo? Está tarde. A minha casa é aqui. Por favor. Fique conosco e fale mais. Então, há uma semana, eles o aclamaram como um rei. E poucos dias depois, ele foi torturado e morto. Está dizendo
que isso tudo foi escrito há mais de 1000 anos? Isaías viu a história como se tivesse acontecido. Escreveu: porque um menino nos nasceu, será chamado Deus Poderoso, Príncipe da Paz. E depois, foi ferido por nossas transgressões, esmagado por nossas iniquidades. O castigo que nos trouxe paz estava sobre ele, e pelas suas feridas fomos curados. O Senhor pôs sobre ele a nossa iniquidade. É Jesus, exatamente. Ele morreu por nossos pecados. É o que tem tentado nos dizer, não é? Isso. Isso é o que Deus nos tem dito desde o começo. Seus pecados merecem punição. E o Messias foi punido no seu lugar, como se ele tivesse pecado. Então poderão escapar das punições que mereciam e viver eternamente em perfeição. Um lugar no céu, bem distante dos problemas deste mundo. É isso que Adão e Abraão e Noé e Moisés e todos os profetas estavam esperando. Um lugar onde não há fome nem sede. Onde Deus vai enxugar todas as suas lágrimas. Onde verão Deus face a face. No céu haverá pessoas de todas as nações, tribos, línguas. Tudo isso é deles e de vocês. Pelo amor de Deus, que o levou a morrer no seu lugar. Como pudemos ser tão surdos? Todas as vezes que o próprio Jesus nos disse que sofreria e morreria exatamente como profetizado. E ele disse que ressuscitaria no terceiro dia. Que é hoje? Hoje. Então deveriam vê-lo hoje. Ou acham que mentiu a vocês? Buru katai Adonai Eloheinu melech haolam. Assim como Abraão, Isaque e Jacó foram abençoados, ó Senhor, Rei do Universo, abençoe este alimento. Jesus, é você? Nós não percebemos. Você está vivo. As profecias estão certas. Temos que contar aos outros. Sim. Vamos. Sim. Tudo faz sentido agora. Jesus é o Messias. É. O cumprimento das profecias. Isso. Senti meu coração queimar enquanto ele explicava. Isaías profetizou que o Messias nasceria de uma virgem. Jesus nasceu. E o profeta Miqueias, ele disse que o Messias nasceria em Belém. Foi onde Jesus nasceu. E as profecias disseram que ele viria da linhagem de Abraão e Davi. E Jesus veio. Isaías também profetizou que o Messias daria visão ao cego, audição ao surdo e o paralítico andaria. E nós vimos isso. Até ressuscitou um morto. E se lembra, há 3 anos, quando seu primo... João. Isso, João apontou para Jesus e disse: eis o Cordeiro de Deus, Cordeiro que tira o pecado do mundo. Dizia que Jesus é o cumprimento do Cordeiro Sacrificial, dos dias de Moisés, cujo sangue foi derramado por nós. E lembre-se que no julgamento de Jesus, perguntaram se ele era o Messias. Ele disse: sou. Jesus não foi torturado e morto por seu pecado, porque ele nunca errou. Foi pelo nosso pecado. Pagou a pena por nós, como substituto. Ele não morreu porque era mais fraco que os que o odiavam. Fez o que pretendia fazer até o fim. Sofreu e morreu porque nos ama. Ele ama a todos os homens. Então tudo foi um plano dele. Isso! Sua ressurreição dos mortos foi o clímax da batalha espiritual que Deus prometeu fazer.
Ele esmagou o poder de Satanás, assim como prometera a Adão e Eva. A batalha acabou. Estamos livres, perdoados. Kids com Deus, agora! É, vamos logo! Nós o vimos. Quem? Jesus! É. Ressuscitou dos mortos! Como? Ele esteve em nossa casa! Onde? Partiu o pão! E de repente o reconhecemos! Viram? Foi como dissemos! Ele está vivo! Isso! Deveríamos saber que sofreria, morreria isso. E voltaria! Está isso. Tudo nas Escrituras! Nós só não víamos, mas ele explicou tudo isso! Tudo está nas Escrituras! Impressionante! Tudo! Estou te dizendo, nós jantamos com ele, ele partiu o pão, então abriu nossos olhos. Meus amigos, ele está vivo, ele veio à nossa casa, partiu o pão, eu estou dizendo, ele estava lá. Sim. Ele explicou muita coisa, ele estava... Que a paz esteja convosco, não fiquem tristes. Por que sempre duvidam? Vejam minhas mãos, meus pés, toquem-me. Sou eu mesmo, Jesus. Eu não sou um fantasma. Eu não disse, eu não Fantasmas disse. Não têm carne e ossos. Tudo o que eu lhes disse antes termina assim. Todas as coisas escritas sobre o Messias, nos livros de Moisés, nos profetas e nos salmos, eram coisas escritas sobre mim. E precisavam se cumprir. Está escrito que o Messias sofre e ressuscita dos mortos ao terceiro dia. Então o arrependimento e perdão dos pecados são proclamados em seu nome a todas as nações. Começando daqui, de Jerusalém, são os primeiros a ver e ouvir, são as testemunhas. O que vem agora é muito importante. Receberão o poder de passar esta mensagem ao mundo todo. E certamente estarei sempre com vocês. Até o final dos tempos. Nisto consiste o amor. Não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que Ele nos amou e enviou Seu Filho como propiciação pelos nossos pecados. 1 João 4:10. Versão brasileira. Estúdios Comeve, São Paulo.